todos estejam bem. O meu nome é Tiago Ribeiro, eu sou professor de História aqui do Instituto Federal do Espírito Santo, Campos de Alegre, e membro do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas aqui também do Campos de Alegre. É com prazer imenso que a gente está fazendo essa transmissão aqui pelo canal do Campos do YouTube para realizar o lançamento da obra Poéticas Literárias e Visuais de África e da Afrodiáspora, Interlocuções Anglófonas, Francófonas, Lusófonas e Hispânicas, organizada pelo professor Janderson Kozłowski, também professor aqui do Campus de Alegre, aqui do Instituto Federal do Espírito Santo, e que organiza essa obra. É publicada pela editora Bordeaux Grenat. Então, essa é uma atividade aqui promovida pelo nosso núcleo aqui do campus, e a gente fica muito feliz de poder contar com a presença das autores e dos autores dos capítulos que compõem essa obra, pelo que eu já, desde já, agradeço muitíssimo a presença aqui nessa transmissão. Então, pessoal, fazendo aqui uma breve apresentação dos autores e autoras aqui presentes que vão participar dessa transmissão, uma delas é Antônia de Twin, que é doutora em Literatura, Cultura e Contemporaneidade pela PUC do Rio, um período sanduíche, o um período sanduíche, né, em Obafemi, Ovolowo e Ifé, Nigéria. Tem interesse em literaturas e artes visuais em língua inglesa e francesa, produzidas no continente africano e em sua diáspora. Atualmente, ela faz pesquisas ligadas à Casa das Áfricas, a Manar, em São Paulo. Agradeço muitíssimo a sua presença, Antônia. A outra autora que vai participar aqui da nossa transmissão e que tem um capítulo nessa obra é a Fernanda Vieira, que ela é mestiça, indígena em retomada, atua como escritora, pesquisadora, poeta, professora e tradutora. É professora efetiva no curso de Letras da Universidade do Estado de Minas Gerais, no campus de Divinópolis. É doutora em Estudos de Literatura pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Criou e mantém o site icamiaba.com.br, onde ela divulga escritoras e escritores indígenas e suas obras. Também coordena o grupo de pesquisa Aldeia, Artes, Linguagens e Decolonialidades e Epistemologias Indígenas, Afrodiaspóricas e de África. Também grupo de pesquisa esse ligado ao ENG e ao CNPq. Agradeço muitíssimo a sua presença também, Fernando. Nós também vamos contar aqui com a presença da nossa transmissão de Marcela Mesquita Granatieri, que é mestre e doutoranda em Literatura, Cultura e Contemporaneidade pela PUC do Rio. É pesquisadora visitante na Wyss Institute for Social and Economic Research, WISER, acho que é assim que se pronuncia, em Joanesburgo, na África do Sul. Membro do grupo de pesquisa Crítica Feminista e Autoria Feminina, também cadastrada no CNPq Brasil. Muito obrigado pela sua presença, Marcela. Seguindo com as apresentações, nós temos também Juan Nunes Silva, que é professor adjunto de Língua Inglesa e Literaturas de Língua Inglesa da Universidade Estadual do Piauí, do campus professor Alexandre Alves de Oliveira, em Parnaíba, e professor permanente do programa de pós-graduação em Letras da UESP. Doutor também em Estudos de Literatura pela Universidade Federal Fluminense, e tem pesquisado e produzido nas seguintes áreas: Literatura de Língua Inglesa, Estudos Pós-Coloniais, Estudos de Gênero, Identidade e Sexualidade, Teorias e Estudos Queer, Estudos Culturais e Literaturas de Língua Inglesa, Literaturas e Outros Sistemas de Linguagens e de Arte. Muito obrigado pela sua presença, ficamos muito agradecidos. Podemos deixar aqui de apresentar também, né, o nosso professor aqui da casa e também organizador da obra, Janderson Albino Kozłowski, que é professor de Língua Inglesa e Literaturas correspondente aqui do IFES, Campos de Alegre,
doutor em Letras, Literaturas de Língua Inglesa pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro e que tem interesse de pesquisa que permeiam tanto os estudos literários e visuais no que diz respeito às artes africanas e afrodiaspóricas, com predominância na obra do escritor afro-americano James Baldwin. Janderson, muito obrigado, não só, obviamente, por sua presença, por eu ter organizado essa obra e pela ideia de fazer esse lançamento aqui pelo DEABI do nosso campus, certo? Ficamos muito agradecidos e, a partir de já, passo a palavra para ti, para que possa fazer essa apresentação dessa obra que muito, muito nos alegra de estar sendo lançada aqui também, mesmo aqui de forma virtual, através do canal do campus, pelo nosso núcleo de estudos afro-brasileiros indígenas aqui de Alegre. Obrigadão, Janderson. Obrigado, Thiago. Boa tarde a todos, a todas, a todo mundo que pôde nos assistir. Gostaria de agradecer a presença dos nossos alunos do IFES Campus de Alegre, agradecer a presença dos colegas de trabalho, dos servidores, tanto colegas docentes como técnicos administrativos, agradecer também todo o apoio institucional que tivemos para realizar esse lançamento, né, a Coordenadoria de Tecnologia da Informação e toda a Diretoria de Ensino, e agradecer também ao núcleo, né, ao NEABI, por compor, por nos ajudar a compor de alguma forma essa demonstração, esse gesto singelo, na verdade, né? São duas coisas. Eu pensei em trazer essa discussão, né? Porque seria, no caso, uma conversa muito simples, muito, muito aberta mesmo. Essa discussão para o nosso campus, porque trata-se de um campus predominantemente agrícola, né, com cursos na área agrícola, e que agora nós temos, de um tempo para cá, estimulado debates no campo das humanidades, seja no campo da história, da geografia, da literatura, das artes de um modo geral. Nós temos nos organizado também para compor, enfim, uma série de discussões em torno de temáticas, né, dos estudos de educação para as relações étnico-raciais, em termos de aplicação desses estudos nos nossos currículos ou, enfim, nas nossas pesquisas. Então, trata-se de um campus que está localizado no extremo sul do Espírito Santo, né? E onde nós temos uma grande dificuldade de dialogar sobre essas questões que trazemos no livro, né? Então, eu acho super pertinente a gente abrir esse espaço para que a comunidade tenha acesso gratuitamente, porque o livro, né, que nós compomos, que nós organizamos e tudo mais, lançamos, é um livro que está disponível gratuitamente. Você pode clicar aqui na descrição do vídeo e achar a cópia em PDF, e é um livro que foi propositalmente produzido em língua portuguesa do Brasil, porque trata de assuntos que também nos dizem, digamos assim, respeito, mas de determinados suportes artísticos e suportes literários que não são evidentemente brasileiros. Então são essas duas questões que nos movem aqui hoje. E aí, quando eu paro para pensar na produção do livro em si, o nome Poéticas Literárias e Visuais de África e da Afrodiáspora, a ideia era exatamente essa, ligar, de alguma forma, produções acadêmicas que estivessem conectadas com a literatura, com o cinema, com as artes visuais, com a fotografia, enfim, variados suportes artísticos que fossem oriundos mesmo de África, do espaço continental, mas também que alcançasse, de alguma forma, o espaço transcontinental, ou seja, fora de África, né, de uma maneira que a gente pudesse ter uma amplitude, né, de textos, de ideias, de discussões, que alcançassem também a repercussão afrodiaspórica da produção negra, entre aspas, né? A gente pode colocar assim.
Então, quando a ideia desse livro surgiu, esse livro surgiu a partir de uma tentativa de abarcar mesmo toda essa diferença, toda essa diversidade do próprio continente africano, em termos artísticos, em termos culturais, em termos sociais e tudo mais, e também e da diáspora, né? E da diáspora negra. E aí, quando os textos chegaram, e os textos chegaram de uma maneira bastante curiosa, porque quando eu lancei a chamada pela editora Bordeaux Grenat, que é da Bahia, né, de Catu, da Bahia, eu não tinha noção da dimensão ou da localidade, da espacialidade que esses textos viriam, sejam de autores, digamos assim, residentes no Rio de Janeiro, ou seja, de autores residentes no Nordeste brasileiro ou no Sudeste, enfim, eu não tinha muita noção. E aí, o mais curioso é que quando eu recebi os textos, eu pude perceber um nexo fabuloso que comportava ideias, enfim, literaturas ou artes de uma maneira tão diversa que a gente pôde colocar essas interlocuções, essas discussões, dentro de um panorama que não só se restringisse à língua inglesa, ou seja, à atuação do Império Britânico dentro de África, não é isso? E suas repercussões contemporâneas. A gente pôde também abarcar interlocuções hispânicas, ou seja, a gente tem um texto que trata sobre uma autora que escreve em língua espanhola, de África. Nós temos também texto da África lusófona, nós temos texto da África francófona. Então, assim, temos texto que trata do Quênia, que trata da Somália, que trata dos Estados Unidos, que trata também da diáspora africana, né, que é mais intensamente, digamos assim, dos anos 80 dos anos 80 do século XX até o final do século XX. Então, assim, o livro é muito amplo em sua dimensão nesse sentido. É um pequeno grande livro nesse sentido, porque são artigos que se movem por todos esses espaços e de algum modo eles se encontram. De algum modo eles se encontram. Então, é uma tentativa, o livro, na verdade, é uma tentativa bastante singela de disseminar, essa é a palavra, né? De disseminar, de propagar esse tipo de discussão, né? Esse tema para nós brasileiros. Porque veja bem, a gente tem que pensar que é o que eu coloco lá na apresentação do livro, né? A gente tem que pensar que a discussão em torno da equação racial brasileira é muito recente. Nós estamos aí em 2010 falando. O Brasil em 2010 se assume majoritariamente preto e pardo. Então é algo muito recente na nossa história, né? E aí, quando a gente começa a pensar esse tipo de situação, esse tipo de pesquisa que vem sendo desenvolvido aí já há alguns anos, de uma maneira bastante árdua, né? E que agora nós temos um pouco mais de acesso a esse tipo de produção artística, seja literária, fotográfica, cinematográfica ou em termos de artes visuais, é tudo muito rico e tudo muito novo para nós brasileiros, porque há um confronto com a nossa afro-brasilidade. Então, o livro é isso, ele trata disso. Tem um artigo meu no livro, é um artigo sobre um artista nigeriano erradicado na Inglaterra. Infelizmente morreu muito jovem, aos 36 anos, morreu nos anos 80. O nome dele é Fanny Rotimi Kayode. Na verdade, é um texto resultante de uma pesquisa, né, de uma apresentação que eu fiz num congresso chamado Afro-Europeans Network, em 2019. E aí eu tive a oportunidade de conhecer a Associação de Fotógrafos Negros de Londres, né, Autograph, e tive a oportunidade também de conseguir os direitos autorais das fotos, né, desse artista, que se ocupou da vida gay negra de Londres de uma maneira fabulosa e trouxe essa discussão para a fotografia. Então, é um texto que trata dessa figura que, enfim, iluminou diversas questões no âmbito dos estudos queer,
No âmbito dos estudos literários, várias de suas fotos e suas reflexões foram parar em compêndios de literatura, né, no final, aí, em final dos anos 80 e início dos anos 90, e que para nós é praticamente desconhecido, passa como um desconhecido, né, a não ser um texto de Corbin Mercer, chamado Eros e a Diáspora, que ele fala sobre esse trabalho fabuloso, né, de Fanny Rotimi Kayode, principalmente no seu livro Traces and Ecstasy, para nós passa como despercebido, desconhecido. E aí eu gostaria de dar oportunidade aos demais colegas para falarem um pouco de si, um pouco do que pesquisa, um pouco do texto, né? E é isso. Obrigado. Opa, o clássico aqui das transmissões, deixar o microfone desligado. Obrigado demais, Anderson, pela sua apresentação, por ter dado não só esse panorama da obra, como ter trazido um histórico, tanto da conformação do livro, quanto das problemáticas que permeavam as preocupações suas, as dos demais autores e autoras. Então, realmente, e acentuou bem a importância de discutir esses temas, não só na contemporaneidade brasileira, mas também aqui na nossa realidade de um campus que, como você bem colocou, ele tem uma tradição dentro da área de agrárias, mas que cada vez mais tem se aberto e se interessado pelas questões ligadas à humanidade em geral e com relação às questões ligadas à nossa herança em África e afrodiaspórica de forma mais específica. Obrigadão, Janderson. Então, eu aproveito para passar a palavra para uma das autoras, Antônia de Twin, para falar um pouco sobre o seu capítulo, sobre os textos, as questões, ou então, de repente, sobre outras questões relacionadas ao tema do livro, do seu texto, que quiser compartilhar aqui conosco. Obrigado, Antônia. Muito obrigada, Thiago. Bom, quando eu comecei, vi a chamada do livro, eu comecei a pensar, começando do começo, a minha pesquisa do doutorado me levou para a Nigéria, porque eu pensava muito nisso que o Janderson falou, da falta de um conhecimento aqui no Brasil do que é produzido no continente africano, do que foi produzido no continente africano. E durante esse meu tempo na Nigéria, que eu pude ir ao Senegal, que eu consegui fazer esse sanduíche, que era uma coisa que eu queria muito, eu consegui entrar em contato com muita gente. Uma das pessoas com as quais eu entrei em contato, não conheci pessoalmente, porque ela mora no Benin, eu não fui ao Benin, mas que conheci nos livros, foi a Ken Bugul. E a Ken Bugul é uma escritora muito conhecida nos países franceses e que nunca foi traduzida para o português, nem aqui nem em Portugal. E ela fala de sexualidade, de corpo, que são coisas como o Janderson falou também, como são pouco vistas aqui no Brasil, muitas vezes, quando se fala do continente africano, sobretudo nas coisas mais contemporâneas. E ela sempre falou nos seus livros, uma coisa quase autobiográfica, contando da sua trajetória em busca de uma identidade, do papel de sexualidade do seu corpo nessa identidade. Eu não consegui colocá-la na minha tese porque eu não soube como colocá-la na minha tese. Achei que não encaixava com mais nada. E no meio da pandemia, lendo um livro de um autor que ganhou, africano também, senegalês, pode pôr a imagem, chamado Mohamed Bougarsar, que chama-se La plus secrète mémoire des hommes, ou A Memória Mais Secreta dos Homens, eu me deparei com a personagem dele que é uma homenagem a Ken Bugul. E a personagem se chama Aranha Mãe. E desde então eu comecei a pesquisar. Então, esse texto nasceu do meu contato com a aranha-mãe do Mohamed Bougarsar, mais do que do meu contato com a Ken Bugul. E desde então eu confesso que eu tenho entrado cada vez mais pesquisando e procurando questões ligadas a essa coisa da aranha como tecer, da aranha como cuidar, da aranha como o poder feminino e a possibilidade do feminino de ter contato, controle e domínio sobre seu corpo, sobre sua sexualidade, de cuidar, que é o papel da aranha, que carrega os seus filhos dentro de si, que toma conta dessa prole,
E o texto nasceu dessa necessidade de falar sobre como essa aranha-mãe é presente como um arquétipo feminino dentro da literatura africana de língua francesa, mas dentro de outros espaços africanos também. Essa obra, que foi dentro das minhas pesquisas, que depois que eu escrevi o artigo, eu cheguei nessa obra, uma obra que se chama La Ragnée, é aranha, é de uma artista argelina, que é Zuliha Bouabdallah, e ela também tem cada perna da aranha, é um minarete, são minaretes e portas de igrejas de diferentes espaços humanos. Então, eu acho que essa personagem, e foi isso que me fez escrever, e é isso que eu gostei depois, quando vi o livro todo, como o Janderson falou, que é essa ideia de passar por todos esses espaços, essa personagem passa por todos esses espaços, a Kem Bugul vive por todos esses espaços e permanece sendo essa aranha que nutre, que escreve, que conta a história, que a partir do fio da história ela é capaz de nos colocar e de nos deixar ver o que, que são essas possibilidades. Porque muitas vezes o erótico e o feminino são deixados à parte, quer dizer, o erótico é desvencilhado e se coloca o feminino africano como um feminino dessa tradição inventada, que não tem erótico, que não tem domínio do próprio corpo, que é um feminino muito subjugado pelo patriarcado e que nem sempre é o feminino no dia a dia, em todos os espaços. E a Kem Bugul coloca isso muito, inclusive, na busca dela, por isso que eu sou tão... demorei tanto a conseguir falar sobre os textos dela, inclusive na busca dela por esse espaço de identidade, porque ela vai muito cedo para Bruxelas, isso é o primeiro livro dela, que é o do qual eu falo mais no artigo, que se chama O Baobá Louco, de Baobá Fou, quando ela vai para a Bélgica muito cedo para estudar, para continuar os estudos, que era um desejo dela muito grande, e ela percebe que a identidade dela na Bélgica como uma menina de uma aldeia pequena não é a mesma coisa que quando ela existia no Senegal. E todas as questões de ser uma menina jovem, senegalesa, numa Bélgica ainda muito colonial, porque ela ainda vai no final dos anos 70. Então, tem todas essas questões que estão colocadas no texto dela e que eu espero ter conseguido pelo menos dar uma pequeno respiro disso no artigo para vocês poderem ler. E era isso, e eu pretendo continuar procurando essas aranhas todas que nos deixam ver um pouco desse feminino fora do Brasil. Era só isso. Agora espero ouvir os outros. Olá, Antônia, pô, muito obrigado por compartilhar com a gente as suas impressões, com a sua experiência pela qual você chegou a esse texto, e realmente muito, muito impactante essa obra. Fiquei até, eu acho que você comentou, mas eu não absorvi. Aonde ela está exibida mesmo, essa escultura? Que... Ela estava, no momento, eu não sei onde ela está, boa pergunta, eu não sei onde ela está. Ela participou de uma coletiva de 6 mulheres, uma coletiva organizada por uma outra curadora camaronesa em Lyon, chamada 6 Mulheres Africanas, e 6 artistas africanas feministas. Body Talk, Feminismo, Sexualidade e Corpo na Obra de 6 Artistas Africanas, que foi em 2019, se eu não me engano. É uma exposição que ficou um tempo em cartaz em Lyon, e a Zuliha tem outras obras em outros espaços, nos quais ela discute muito corpo feminino, entre o Ocidente e Oriente, entre África e Europa, e o papel dela como africana. Ela se coloca como africana, o que eu acho muito interessante, porque muitas vezes essa questão da África do Norte é muito delicada. Eu acho bom quando os artistas e as pessoas e os escritores se colocam e chamam isso para si. A Koyo Kowo é uma camaronesa que quis apostar nessa exposição com 6 artistas de diferentes espaços do continente, inclusive da África do Norte. Mas tem outras artistas, essa exposição é muito interessante, essa Body Talk, tem muito material sobre ela na internet. E é toda voltada para essa coisa do feminismo como uma
como parte política do trabalho do artista. Da artista, no caso. Ela busca mulheres, especificamente. E a Zulira tem outros trabalhos. Tem outros trabalhos, inclusive, com as cúpulas, né? Com os minaretes e as cúpulas, que envolvem cor e tal. Mas essa aranha, eu acho que só ficou nessa exposição. Não, nunca vi em outro espaço. Entendi. Pô, obrigado por esclarecer, porque de fato me chamou muita atenção mesmo a escultura, e eu não tinha percebido de primeira você falando da questão das cúpulas e dos minaretes, realmente sensacional. Obrigado, Antônio. Nada, obrigado. Bom, eu agora passo a palavra para a Fernanda Vieira, para poder compartilhar conosco um pouco do seu capítulo, das suas ideias e demais assuntos que quiser tratar relacionado à obra e o seu texto em particular. É contigo, Fernando. Obrigada, Tiago. Boa tarde a todos, todas e todes. Poranga Caruca, boa tarde. Eu acho muito interessante a introdução que o Janderson fez do livro, porque fala dessa coisa da disseminação da obra, né? Da obra assim, em português, para alcançar mais pessoas. E o capítulo que eu coloco, né, que eu apresento nesse livro, junto com os meus e as minhas colegas, é uma tradução de um capítulo de livro que eu apresentei em outra obra, que foi escrita em inglês, porque me incomodava muito também, né, essa questão da língua de não chegar, de não alcançar, né? Eu falo nesse capítulo de um romance de formação, que é o Piecing It Together, que é da Renée Watson, é uma obra que foi premiada, uma obra que fala da história de uma menina negra que ganha uma bolsa de estudos para uma escola particular, e ela, enfim, né, e tem que lidar com todos os desdobramentos de estar numa escola particular, de ser uma mulher pobre, de ser uma menina pobre, de ter que passar muitas horas no transporte para conseguir chegar na escola, de como fazer esse atravessamento, né, da sua situação de pobreza para uma outra vivência que ela passa a ser confrontada diariamente, né? E aí ela acaba começando a ficar num espaço de não pertencimento. Eu não pertenço à escola a qual eu frequento, eu começo a não pertencer à vizinhança da qual eu vim. E esse romance mexe muito comigo particularmente, porque se assemelha muito à minha própria história de vida. Então, é uma coisa muito... me é muito particular, sabe? No primeiro capítulo da obra, do romance, ela fala que ela está aprendendo espanhol como uma maneira de sair da sua condição de pobreza e de entrar, né, no mundo ao qual ela normalmente não pertence. Foi o que eu fiz com a língua inglesa, né? Aprender inglês, para mim, também teve esse caráter de sair de uma condição de pobreza para tentar alcançar a ascensão social através da educação. E a gente sabe o quão problemático é esse pensamento da ascensão social, da mobilidade social através da educação, né? O quanto é complexo e o quanto nem sempre isso é possível, especialmente pensando na educação escolarizada, que minoriza saberes outros, como saberes tradicionais, os saberes indígenas, os saberes de terreiro, os saberes quilombola. Então, essa busca da mobilidade social pelo saber escolarizado é uma coisa que mexe muito comigo, como pessoa, né, particularmente, e como educadora também, né? Porque ser professora também parte dessa vontade de tentar contribuir para uma sociedade mais igualitária, mais justa, e de forma que possa ser possível que a gente alcance justiça social, justiça ambiental, através da educação também, né? Não como única ferramenta, mas também como uma ferramenta de luta, de fato, decolonial. Então, esse capítulo ele parte dessa inquietação que essa obra me trouxe, né? Eu não imaginei que esse romance da Renée Watson fosse mexer tanto comigo quanto mexeu quando eu li numa turma de pós-graduação, até da minha orientadora, da professora Maria Aparecida Salgueiro, né? O quanto essa obra efetivamente mexeu comigo
e me mobilizou e me levou a escrever esse capítulo que é tão particular, que não fala necessariamente sobre mim, mas fala sobre todas nós, né, que tiveram a sua vida, de fato, mudada pela educação. Ao mesmo tempo, que traz também uma angústia do quanto não basta... A educação é fundamental, mas, ao mesmo tempo, essa sensação de pertencimento que eu esperava e que a personagem esperava, ela não vem. Então, eu acho muito interessante, eu gostaria muito que esse livro tivesse sido traduzido, inclusive, gostaria muito de traduzir essa obra para o português, que eu acho que é uma obra muito relevante, muito importante, é uma obra de 2017, então é uma obra consideravelmente recente, e pensando, né, em todos os processos tradutórios, nas obras que são traduzidas do inglês para o português, fica a pergunta do porquê essa obra que foi premiada, foi muito bem recebida nos Estados Unidos, não foi traduzida, né, o quanto essa obra, de repente, pode causar, e a mesma inquietação que causou em mim poderia causar essa inquietação em outras meninas, em outras mulheres, em outras pessoas racializadas também, a trilhar o caminho dessa transformação. Pela educação e na transformação da educação também. Então, essa obra parte dessa inquietação e é uma tradução adaptada desse artigo, que foi publicado numa obra em língua inglesa, e eu fico muito feliz de poder compartilhar isso com vocês, compartilhar esse pedaço da obra e esse pedaço de mim também. Muito obrigada. Precatura Pé, obrigada. Olha, muito obrigado, Fernanda, por compartilhar essas suas experiências contigo e, por realmente, e muito interessante você ter trazido essa questão da mobilidade social pela educação, porque realmente não só não há garantia de que isso vai se firmar, que vai ser trazida nessa trajetória de mobilidade, né? A valorização dos seus enraizamentos ancestrais, sociais, como às vezes pode acontecer que nessa questão de mobilidade você justamente efetuar esse esquecimento, tendo em vista os vieses que ainda, infelizmente, existem nas instituições educacionais, né? Então, realmente, você vê se as instituições de educação precisam educar, elas próprias precisam ser educadas também por todas as nossas heranças ancestrais, que tomara cada vez mais encontre o espaço cada vez maior dentro das universidades, dos institutos, na educação de forma mais geral. Muito obrigado, Fernanda. E tomara realmente que esse livro que seja traduzido e, se for possível por você, melhor ainda. Ah, eu ficaria muito feliz em fazer essa tradução. Tomara que dê certo. Muito obrigado, Fernando. Bom, eu agora passo a palavra para Marcela Mesquita Granatieri para poder compartilhar conosco um pouco das suas ideias, que é um pouco do conteúdo do seu texto no livro e demais ideias que julgar pertinentes sobre a obra. É contigo, Marcela. Muito obrigada. Boa tarde a todas, a todos e a todas. No meu trabalho, né, primeiramente eu quero agradecer muito ao Janderson pela oportunidade e à Valéria, que é a professora doutora Valéria Silva de Oliveira, que é uma grande amiga de todos aqui, e é a pessoa com quem, é a pesquisadora com quem eu dialogo nesse artigo, ou melhor dizendo, nesse ensaio, capítulo do livro. E é um trabalho em coautoria. A Valéria me convidou para coescrever com ela esse ensaio, que, na verdade, é o início, a gente pode dizer que é o início, ao mesmo tempo o meio, de um diálogo que começou em 2017, quando eu era aluna visitante na PUC, no mestrado, né? Eu estava ainda, não era mestranda, e participei de uma mesma mesa com o Janderson, com a Valéria, no evento Áfricas, da disciplina da professora Eneida Leal Cunha. Então, esse diálogo começa a partir desse evento, a gente vem trocando, Valéria e eu, a gente vem trocando ao longo dos anos, e no ano passado, quando
apareceu a oportunidade de escrever um ensaio, a Valéria propôs da gente colocar no papel, na escrita, aquilo que a gente já vinha trocando informalmente. Então, a ideia começa pelo título, que é um artigo voltado diretamente para as questões em África, né? Áfricas por escritoras e escritoras africanas e africanas. A ideia é trazer a escrita, a produção, o pensar do escritor em África, expressa, e uma escrita expressa em língua inglesa. A Valéria trabalhou com a autora com qual ela já dialoga desde o doutorado, e eu vim com a proposta da África do Sul, que é parte da minha pesquisa de doutorado. Essa é a razão de eu ter passado um mês na Vinci como pesquisadora visitante na Wiser, na África do Sul, em Joanesburgo. É um centro de pesquisa, de trocas entre pesquisadores de todo o continente e da Índia e da América do Norte e alguns poucos da América do Sul. Então, é um ponto de encontro para se pensar de e para a África. E o ponto que nós duas consideramos importante e de contato entre os autores que fazem parte, que a gente traz numa breve análise desse capítulo, é a escrita, o poder da escrita política desses autores africanos que vivenciam e que militam ou participam ativamente do movimento de independência e do movimento também de construção dos seus países, e que posteriormente passam até a conviver com um regime autoritário. Então, a escrita imaginativa, a escrita literária, num contexto de opressão política. Esse é um viés que botou em contato tanto o trabalho da Valéria quanto o meu, que eu trabalho com a Nadine Goldman nesse capítulo, e trabalho, não trabalhamos a princípio, discutimos muito, eu e Valéria, em trabalhar com obra literária especificamente. A gente está trabalhando, na verdade, com ensaios críticos desses autores, o que eles produziram a nível de teoria, de pensamento em relação ao imaginário de seus países, imaginário continente, África, seja para o Ocidente, seja internamente, como funciona essa relação entre os escritores, como essa rede que se forma na década de 50, 60, que todos estão ali, encontros, acontecem vários encontros literários, e que essa troca entre eles, a experiência de passar por uma escrita imaginativa sobre o jugo da censura e de um sistema autoritário ou ditatorial. Então, a nossa conversa começa por aí, e eu trago Nadine um ensaio, que é justamente o ensaio que ela vai pensar e problematizar a liberdade. A questão da liberdade, a escrita imaginativa na África, enquanto continente, a escrita em África como uma escrita engajada, uma escrita que ela descreve como braço cultural da luta política, a importância dessa escrita, do movimento dessa escrita, e eu e Valéria trazemos esse diálogo com outros escritores, no caso da Somália, no caso do Quênia, para ter esse diálogo do posicionamento dessa geração que vive os movimentos de independência. No caso, no meu caso de pesquisa, trazendo para a minha parte do capítulo, eu estou pensando uma África do Sul, uma escrita engajada num período do apartheid. Não é o ponto central da minha atual pesquisa de doutorado, eu trabalho com uma África do Sul pós-apartheid, mas é de suma importância entender também esse período, e esse período é possível de ser pensado
e através do, não só dos ensaios de autores como a Nadine, mas a partir das obras literárias que foram produzidas e proibidas no país, mas foram publicadas fora em língua inglesa, e se realmente funcionou como um braço cultural da luta anti-apartheid, porque ajudou, de alguma maneira, a divulgar e a sensibilizar um público em relação ao que estava acontecendo na África do Sul naquele momento. Então, esse diálogo continua, esse ensaio, esse capítulo é o primeiro, colocado, vamos dizer, a primeira escrita minha e da Valéria em relação aos pensadores e escritores africanos. A gente continua dialogando, trocando, se encontrando informalmente, e temos como perspectiva continuar esse diálogo e essa conversa, que é voltada para a escrita contemporânea africana, no meu caso, a África do Sul especificamente, e a Valéria, no momento, ainda trabalha com Quênia e a Somália. Muito obrigada, era isso. Olha, muito obrigado, Marcela, por compartilhar conosco um pouco não só do seu capítulo, né, com relação, e as ideias que inspiraram a escrita dele, como também as suas preocupações contemporâneas, né? E imagino que realmente pensar numa situação, numa realidade na qual a arte, no caso, como você falou, apesar de serem ensaios literários, num contexto de apartheid muito grande, também acaba por fazer também a gente pensar na nossa situação, em que esse apartheid não é formal, né? Como é no caso da África, desse período dos anos 60, como você se referiu, mas ele é, de fato, em muitas cidades que a gente vivencia, em muitas regiões que a gente vivencia, infelizmente, no Brasil. E, enfim, de fato, é muito interessante, eu agradeço demais pela sua compartilhamento aqui conosco, um pouco da sua experiência na escrita desse texto e também das pesquisas que você tem levado adiante e que, tudo indica, vai render novos frutos em breve. Né? É assim, espero. A África do Sul após a visita à África do Sul, eu costumo dizer que a África, ela entra em você, né? Você não consegue mais respirar sem pensar a partir do que esses intelectuais e ativistas políticos produzem também atualmente. É um impacto intelectual, a produção intelectual, falo da África do Sul porque é a minha experiência, o impacto do pensar e do desenvolver para a sua sociedade como os sul-africanos produzem hoje é um bom exemplo para a gente pensar também como a gente pode trabalhar, como o Janderson estava dizendo, a importância da gente democratizar o conhecimento e um dos pontos que me fez aceitar participar dessa parceria com a Valéria, claro que é sempre um prazer, a gente é uma troca, a Valéria é uma pesquisadora, professora, com quem eu tenho grande admiração, então para mim foi uma honra estar junto dela, mas foi o fato também de o livro ter essa divulgação e distribuição gratuita, porque é um papel importante dessa escrita engajada, que não é só da literatura, da escrita imaginativa, mas é nossa também enquanto pesquisadores. Né? Então, espero que isso possa gerar outros encontros para todos e todas que estão participando, obviamente. Muito obrigada. Obrigado por você, Marcelo. Bom, seguindo aqui com os nossos autores, agora eu vou passar a palavra ao Juan Nunes Silva, também nessa mesma linha, de poder compartilhar conosco um pouco do conteúdo do seu capítulo, do seu artigo dentro da obra, assim como outras coisas que também julgue pertinente, que esteja vinculado aos temas do seu trabalho, ou então outras coisas também que esteja pesquisando atualmente. Contigo a palavra, Juan. Agora sim, boa tarde, pessoal. É aquela coisa, né? O remoto é sempre isso. A gente aperta o microfone funciona. Boa tarde a todas as pessoas que estão aqui assistindo, esses que vão assistir. Meu nome é Juan, eu gostaria de iniciar
trazendo um pouco, né, da minha contribuição teórica e a literária para o trabalho. E eu acho que é importante sinalizar que quando saiu essa chamada do trabalho, né, organizado pelo Janderson, uma das primeiras coisas que tanto eu e acho que outras pessoas começaram a pensar era que Áfricas que nós podemos abordar e trazer um pouco mais, né? E como eu sou professor de língua inglesa e literatura de língua inglesa, imediatamente a África mais próxima são os países africanos que falam língua inglesa ou têm a língua inglesa como língua oficial ou língua de facto, etc. Porém, no momento em que eu estava pensando sobre que trabalho eu poderia levar para contribuir, eu esbarrei num pequeno romance que se chama La Bastarda, está aqui do lado, essa tradução em inglês, né? E ele não foi traduzido para português ainda. E quando eu li esse romance, eu falei, bom, eu acho que é sobre ele que eu quero falar. E aí surgiu até uma oportunidade de trazer algo inédito, tanto para a coletânea quanto para o Brasil. Porque quando nós pensamos em África, é muito comum que a gente pense justamente na África francófona, na África anglófona. E aí eu pensei, bom, talvez seja o momento de trazer um pouco do único país africano que tem a língua espanhola como língua oficial, que é a Guiné Equatorial, que é um país que acaba sendo ainda mais deixado de lado nas grandes narrativas. E quando eu li esse romance da Trifônia Melibea Obono, eu logo pensei, eu acho que é esse sim, né? Eu trabalho com gênero e sexualidade, né, já tem algum tempo, e esse romance, além de ser o primeiro romance de uma mulher da Guiné Equatorial a ser traduzido para a língua inglesa, que já é um fato que sinaliza algum tipo de importância na inserção do mercado, inclusive ele foi traduzido pela imprensa, pela editora Feminista, né, Feminist Press, que é uma editora, né, nos Estados Unidos, que tem parceria com a Universidade de Nova York, e que traduz várias obras que não são altamente, imediatamente vendáveis, né, que não vão vender milhões e milhões. Então, além disso, traz uma contribuição interessante. E nesse livro, La Bastarda, a personagem principal é Okomo, O-K-O-M-O. A Okomo, ela é uma menina, e ela mora com seu avô e com sua avó, e ela é considerada uma bastarda. Que, como a gente pode pensar, é uma menina bastarda, só que ela não tem um pai que a reconhece. Ela tem uma mãe que a reconhece. Então a gente já começa a perceber que nessa sociedade fang, no qual ela é criada na Guiné Equatorial, a posição social da mulher se torna uma posição problemática. Especialmente porque ela não tem direitos. Então, quando eu terminei de ler esse romance, eu pensei, bom, acho que tem três coisas que eu gostaria de contribuir. Além de trazer uma coisa inédita para o Brasil, fazer as pessoas conhecerem um pouquinho mais desse romance, né? E pensar um pouco mais a Trifônia Melibea Obono. E, além disso, o romance foi banido, né, na Guiné Equatorial. E quando as pessoas falam, é proibido, aí sim que a gente quer ler um pouquinho mais. E a primeira coisa que me chamou a atenção foi como, dentro do romance La Bastarda, tem uma ideia de descontentamento. A Okomo, uma jovem, ela cresce durante o romance e ela vai experimentar distintas sexualidades. E as sexualidades não são necessariamente as sexualidades acatadas, as sexualidades normativas, especialmente a heterossexualidade. Então tem um destaque interessante, porque aqui a lesbianidade é o centro da narrativa. Então não é uma disputa entre o que seria queer, né, vem da língua inglesa, ou o que seria lesbianidade. Assume-se explicitamente uma discussão sobre a lesbianidade. Então o L não é esquecido no LGBTQIAPN+. E é o como ela se torna o objeto infeliz da família. A família fica profundamente infeliz com ela. E aí eles tentam constantemente endireitá-la. E essas técnicas de endireitamento, ou seja, de colocar essa pessoa na linha reta que tem que seguir a vida, eu começo a pensar que a Okomo, em vez de aceitar todo esse endireitamento esperado dela, ela se rebela contra todas essas normas. Então esse é o primeiro ponto que me chamou a atenção. Ela assume explicitamente que ela é o objeto infeliz da família. Porque geralmente a gente pensa, né, temos que agradar a família, nós temos que ser o objeto de orgulho da família. E ela decide, eu não vou deixar de ser aquilo que eu gosto, aquilo que eu sou, para poder me encaixar numa narrativa de felicidade que não é a minha felicidade, mas a felicidade dos outros. E talvez nem seja a felicidade, né? Mas isso ficou para um outro capítulo. O segundo item que eu pensei muito e que eu gostei
né, em La Bastarda, que eu trago no meu trabalho, é uma invisibilidade da lesbianidade. Por exemplo, durante toda a narrativa, não há uma palavra que descreva as mulheres lésbicas ou lesbianas. Pelo contrário, quando nós nos aproximamos dessa sexualidade dissidente, nós temos um homem, que é o tio da Okomo, que não é aceito pela sociedade, então ele mora afastado da sociedade, numa floresta, e esse tio é chamado constantemente de homem-mulher, homem-mulher. E ao ser um homem-mulher, nós entendemos que essa sociedade, então, atribui determinadas características à ideia de homem, à ideia de mulher. E esse tio quebra determinadas normas e ele não é aceito. E é justamente esse tio que vai oferecer um lugar seguro para Okomo. Então, ao oferecer um lugar seguro para Okomo, ela passa a perceber que se o tio é homem-mulher, no sentido até pejorativo, ela assume politicamente a ideia de que, bom, eu posso ser mulher-homem. No sentido de que, já que eu não tenho um nome para definir a minha experiência, deixe-me tentar definir aquilo que eu sou. Então, esse jogo linguístico que La Bastarda faz é um exercício de nomear aquilo que a sociedade não nomeia. Então, é muito interessante pensar que uma jovem adolescente, ao se descobrir lésbica ou queer, ela está justamente tentando nomear a experiência, porque a sociedade não dá as palavras para que ela possa fazer isso. Além do endireitamento e ser objeto infeliz, e além da ideia da invisibilidade da lesbianidade se tornar profundamente visível agora, eu gosto muito que o La Bastarda, ele não encerra uma ideia de narrativa feliz. Então a gente não tem, já dá um spoiler, né, gente? Não vai ter uma narrativa com final feliz. Mas quando eu falo final feliz, é aquela ideia de que ela volta para a sociedade, ela vai se casar com alguém, seja homem, seja mulher. Não. Ao final da narrativa, a floresta se torna um elemento central, muito importante. A gente sabe que a floresta acaba sendo um lugar de aterrorização, um lugar do mistério. Nas literaturas, a floresta acaba sendo até um lugar que você deve evitar. Porque é na floresta que habita aquilo que é desconhecido, aquilo que é profundamente perigoso. E em La Bastarda, a Okomo, junto com outras amigas, que também, né, são punidas pela sociedade, pelas suas sexualidades dissidentes, elas fogem desse espaço urbano, que seria um espaço de progresso, e elas voltam para a floresta, que se torna o seu espaço de liberdade. Então tem uma jogada, uma virada muito interessante, que é muito comum a gente pensar que é na cidade que nós vamos ter a liberdade de ser quem nós somos. E pelo contrário, por conta de um processo colonial e até uma interpretação da sociedade Fang em relação às práticas sexuais, o espaço urbano se torna ameaçador. E a floresta se torna a oportunidade de conviver em harmonia com outras sexualidades que não sejam normativas. Então, ao final, nós sabemos que Okomo não vai ter o final feliz que nós esperamos dessas grandes narrativas, mas pelo contrário, ela reencontra uma possibilidade de agenciamento de si, ou seja, se tornar dona da sua própria narrativa, a partir desse convívio com outras mulheres de sexualidades dissidentes e junto de seu tio, né, que é o homem-mulher. Então, La Bastarda, além de ser uma forma de nos ajudar a repensar outras narrativas dentro do continente africano, especialmente pensando essa África de língua espanhola, que é muito esquecida, ainda é um romance que nos traz todo esse aparato para pensar o endireitamento na sociedade, a heteronormatividade, o apagamento das lesbianidades. E a Trifônia Melibeu Bono continua escrevendo. E eu acho muito interessante que a gente tenha essa oportunidade, né, que o Janderson criou com o livro, de a gente conseguir trazer essa obra para que pessoas do futuro possam continuar trabalhando. Para poder encerrar, gostaria só de trazer um fato interessante. Agora, em 2023, nós temos a primeira pessoa do Brasil escrevendo um trabalho sobre a Trifônia Melibeu Bono, que era na Universidade Federal de Sergipe, uma mestranda. Porque antes disso, nós tivemos apenas uma pessoa, uma aluna da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, produzindo um trabalho, uma comunicação sobre a Trifônia Melibeu Bono. Ou seja, temos muito ainda a explorar da literatura da Guiné Equatorial. Em especial pensando esses grupos minoritários que são constantemente apagados. Essa é a minha contribuição, gente. Muito obrigado. Juan, muitíssimo obrigado pela sua
compartilhar sua experiência aqui conosco. E, de fato, você realmente chamou a atenção. A Guiné Equatorial nem sempre é muito recordada enquanto sendo um dos casos, né, de países de África falante de língua espanhola. Então, realmente, é bem interessante trazer esse ponto, mas principalmente interessante por você, eu achei, adorei que você não se furtou de dar um spoiler logo do final desse livro, porque nossa, é muito interessante, porque a floresta, especialmente de uma literatura sobre África, de viés ocidental, sempre foi colocada como aquele termo clássico do coração das trevas, né? Do livro do Kipling e tudo mais. Você trazer que nesse livro é o contrário, a floresta é justamente o lugar em que se pode exercer essa autonomia da sua sexualidade, em que se possa viver essas relações, essa diversidade das relações, não só de sexualidade, até de parentesco, certo? Você viu que a relação dele dela com o tio é algo muito interessante. Então, realmente, fico muito... Achei muito, muito interessante essa obra. Você falou que está sendo feita uma obra, está sendo produzido um estudo sobre a autora. Mas essa obra, você sabe se ela tem previsto ou tem tradução para o português? Ou tá então, pra... nós ainda não temos nenhuma tradução da tradução da Melibe Obono, né, aqui no Brasil. Como ela escreve em espanhol, é fácil que a gente consiga ler, assim, né, respeitando os determinados limites das línguas. Mas não são fáceis de achar. Porque como são obras publicadas por editoras pequenas, né, quase independentes, essas obras se tornam muito caras para o público brasileiro e se torna mais acessível, não que é essa aqui, uma tradução que a própria Trifônia Melibe Obono elogiou, né? Então, ela leu, acompanhou o processo do tradutor para poder dizer, assim, né, vamos fazer esse caminho e tudo mais. Quem dá aula de tradução sabe esses detalhezinhos. Mas a gente nem tem previsão. Ou seja, é mais um empecilho. Então, tentar nos aproximar ainda é um desafio. Que aí, né, a gente acaba voltando naquela questão que foi falada pelos meus colegas que contribuíram, pelas minhas colegas que contribuíram. O livro, o que o Janderson, né, organiza conosco, é uma contribuição em língua portuguesa. Então, é uma forma de popularizar esse conhecimento e que as pessoas possam se aproximar, mesmo que elas não leiam em línguas estrangeiras, mas que elas possam permitir, né, se permitirem se aproximar desses conhecimentos que acabam ficando alheios por conta do problema da língua. Entendi. Olha, bom, beleza, então, uma hora. Muito obrigado, mas de toda maneira, tomara que torne até mais acessível aqui no Brasil, em breve, a disponibilidade dessa obra que é o que eu digo, costumo falar com as pessoas, a obra é boa, não vai ser o spoiler que vai impedir você ter a experiência melhor possível. Obrigado, Juan. Valeu mesmo. Obrigado. Bom, pessoal, nesse momento agora, a gente tem um tempo destinado aqui às questões, ao comentário. Então, gostaria de saber se existe alguém aí no chat ou que teria alguma questão, algum comentário para colocar aqui aos autores do livro. Estou dando uma conferida aqui no comentário, ver se viu alguma coisa, se teve alguma questão. Deixa eu ver aqui. Realmente, com muitas pessoas parabenizando bastante entre estudantes, alguns que eu vi aqui que eu conheci aqui pelo nome, outras pessoas que vieram, aparentemente conhecem vocês anteriormente, parabenizando bastante aqui na obra, a fala de vocês. Bom, que eu tenha... Exatamente, ó. Acabou de ser colocado aí o comentário do Vinícius, parabenizando pela organização, pelos capítulos. Tiago, eu posso só dar uma coisinha aqui, claro. Falar só? É porque eram tantas questões e o tempo é tão escasso, né, por ser videochamada e tudo mais, mas eu queria também agradecer as autoras que não puderam estar presentes hoje, né, a Manuele Lima e a professora Valéria também, a Valéria Silva Oliveira, que fez, né, que compôs um dos artigos com a Marcela, né,
Infelizmente, elas não puderam estar aqui, mas, enfim, seguem conosco na vida e na academia. E também, de toda forma, assim, a pensar como que a gente conseguiu chegar nesse conjunto tão diverso, né? Eu estava aqui pensando, ouvindo vocês, e pensando como que pessoas, né, pesquisadores, pesquisadoras, como a gente pode pensar, Maria Aparecida Salgueiro, professora da UERJ, minha orientadora, Eneida Leal Cunha, também foi minha orientadora da UFBA, né? Professora Florentina Souza, como essas pesquisadoras começaram a trilhar um caminho, digamos assim, de abertura há 30 anos atrás, né? E para a gente chegar nesse denominador que é hoje, assim, né? Hoje nós temos aqui um pesquisador falando sobre Guiné Equatorial, a gente tem Maribel Bono, Mohamed Bougassar, Renee Watson. Então, é uma diversidade tão grande, assim, e é um sentimento enorme de gratidão por essas pessoas, por terem trilhado esse caminho de abertura para que a gente chegasse nesse ponto de hoje e nessa possibilidade de disseminar essa produção intelectual da forma que está hoje. Alguém mais tem perguntas? Aliás, alguém tem perguntas? Bom, pelo que eu estou vendo aqui, até o momento não identifiquei mais nenhuma. Acho, creio que não. Bom, não havendo nenhuma questão nem comentário colocado aqui pelo chat, eu abro para os participantes poderem fazer suas considerações finais. Se enquanto esse momento aparecer alguma pergunta, eu encaminho também a pergunta para vocês. Podemos fazer assim? Então, tá, beleza. Então, passo a palavra a Antônio. Márcia, a primeira de novo. Eu gostei muito, antes de mais nada, eu esqueci de agradecer no começo. Agradecer ao Janderson e a todos vocês pela presença aqui também. Depois eu queria só falar assim, o que o Juan falou, essa coisa das pessoas não conhecerem, para mim, como eu disse, foi o que me motivou na tese e o que me motiva ainda, que o Mohamed Bougassar já tem contrato de tradução, porque ele ganhou o Goncourt, isso é uma coisa muito forte, né, no nível no mundo francófono, ganhar o maior prêmio da língua francesa é muito forte, como incentivo a se comprar os direitos de tradução. Mas a Kim Bogul nunca foi traduzida, e como ela, tantos outros autores africanos, porque eu acho que... É engraçado porque nos últimos anos tem uma leva de autores traduzidos, né, de autores contemporâneos que ainda estão escrevendo traduzidos, novos, de 30, 40, 30, 20 anos. Mas se você for pegar a geração anterior, de 40, e tem muita gente traduzida mais velha, dos seus 70 anos, da época da independência. Mas se você pegar essa geração intermediária dos anos 70, final dos anos 70, 80, 90, muito pouca gente foi traduzida. E acho que tem muita gente interessante, muita gente importante que discute questões que a gente às vezes acha que não são discutidas em território africano, que não existem, como se a gente fingisse que acreditasse nessa ficção, tudo é ficção, mas enfim, nessa ficção de que o território africano é um território atemporal e que ficou num espaço muito místico, muito isolado do resto do mundo, quando, na verdade, às vezes ele é muito mais parte, das vezes, do resto do mundo do que o Brasil, que é um pouco isolado desse lado do Atlântico aqui, do que acontece. E acho o Brasil muito mais isolado, no sentido de ilha, né? Faz uma ilha, pedaço, como se fosse um espaço que só se comunica com o norte das Américas e se esquece de se comunicar tanto com o resto da América Latina quanto com África e outros espaços. O Brasil se tenta... Eu acho que é muito importante, como o Janderson falou, e eu acho que é um pouco isso... Eu não preciso parar de falar, acho. É um pouco isso que eu busquei falar, né? Trazer uma ideia de um espaço, de uma possibilidade de um feminino, de um sexo, de uma erótica, que não é a esperada
dentro desse espaço africano, não é o que se imagina quando se fala, e que para mim era muito importante falar, até porque eu acho que é muito importante para o feminino brasileiro também, considerar que esse, o sexo e o corpo também são parte desse feminino ou do masculino, dessa possibilidade de pensar gênero. E muitas vezes a gente deixa para trás, acho que era um pouco isso que eu queria falar. E agradecer de novo por estar aqui, por essa companhia tão legal de vocês. Obrigado, Antônio. Passo a palavra à Fernanda. Eu queria agradecer mais uma vez ao Janderson por ter organizado a obra. Queria agradecer a Cida, que passou aqui nos comentários para deixar um beijo. É, eu falei de você tem 30 minutos, hein, Cida? Queria mandar um beijo para todo mundo, agradecer, e queria falar assim, mais uma vez, né, porque é curioso que tem algumas obras que são lançadas em língua inglesa e são lançadas simultaneamente aqui no Brasil, em língua portuguesa, já traduzidas, mas algumas obras não chegam tradução nunca. E aí a gente precisa pensar no mercado editorial, no interesse do mercado editorial em certas obras não serem traduzidas nunca, né? E aí a gente acaba apelando para a tradução, para editoras independentes, e há toda uma dificuldade de conseguir os direitos para a obra, para a publicação, para a tradução, etc. Então, por mais que às vezes a gente tenha muita boa vontade, a gente às vezes não consegue trazer essas obras, de fato, para o mercado editorial brasileiro. E são obras que são extremamente necessárias, que têm potencialidade para transformação e, como nos ensina a Graça Graúna, para a criação de mundos possíveis, né? Porque a literatura, enquanto ferramenta de transformação da realidade, ela tem a capacidade de pensar e criar mundos possíveis. Então, eu fico pensando nessa questão da tradução. Deixo meu apelo a qualquer editora que esteja nos assistindo. Estamos dispostas e dispostos a fazer, a carregar o balde d'água, fazer o trabalho de tradução, para que essas obras alcancem mais pessoas, alcancem mais vidas, e é isso, assim, né? Da mesma maneira que a literatura me salvou e a educação transformou a minha existência, eu espero que a gente consiga transformar a educação, porque isso é uma coisa que a gente precisa pensar enquanto educadores e educadoras, né? Eu acho que é um trabalho que a gente já vem fazendo, e que a gente possa continuar trabalhando as literaturas e a educação como ferramentas transformadoras da realidade. Então, muito obrigada mais uma vez, Cueca Tureté e Poranga Caruca. Boa tarde. Muito obrigado, Fernanda. Passo agora a palavra à Marcela. Eu agradeço mais uma vez ao Janderson pela generosidade de aceitar o nosso ensaio e incluir como parte, como um capítulo desse livro maravilhoso, dessa troca. Agradeço em meu nome, e me sinto à vontade de agradecer em nome da Valéria, que não pôde estar presente, e agradeço a Valéria também por propor esse desafio da gente colocar na escrita a uma conversa que vinha acontecendo já há muito tempo, e divido com os colegas a mesma preocupação em relação às escritas imaginativas, à literatura africana que a gente tem sido publicada no nosso país. Eu acho que houve um aumento considerável das publicações, né? Alguns autores acabam sendo mais divulgados do que outros. No nosso capítulo, a gente traz os três principais, já tem, né? Que é o Tchong, a Nadifa e a Nadine. Eles, no caso em particular da Nadine Gordimer, quase tudo dela já está publicado em português. A Nadifa tem algumas coisas publicadas em português, e o Tchong também, mas os autores que a gente traz para dialogar, em grande maioria, não estão publicados, e seria de grande contribuição, porque é uma forma de pensar não só as questões nos seus países ou do continente africano, mas ajuda a gente a pensar criticamente o nosso contemporâneo também aqui em Brasil. Então, acho que é algo que é importante para a gente continuar pensando e levando
essa divulgação e democratização dos autores africanos. Muito obrigada mais uma vez. Muito obrigado, Marcela. Passo agora a palavra ao Juan. Gostaria, então, novamente de agradecer, né, o Janderson que encabeçou esse projeto. A gente sabe que escrever o capítulo é uma jornada, mas organizar um livro é outra. Então, agradecer o trabalho, o cuidado que o Janderson teve conosco, com as sugestões, recomendações, comentários, para poder tornar o livro não só mais coeso, mas, de fato, uma obra que serve não só de introdução para quem está começando a pensar sobre questões em África ou de África, mas também para pessoas que já conhecem e querem continuar pensando. Então, é uma obra gratuita que serve tanto para essas duas possibilidades de investigação. E que a gente continue, como a Fernanda, a Antônia e a Marcela colocaram, também contribuindo com as editoras que têm tentado trazer trabalhos da África. Né, vou fazer uma propaganda aqui, não estou ganhando nada da Capulana, né, mas a Capulana é quase uma editora grande, né, quase, né, porque a gente fala, todo mundo conhece, e é uma editora que tem tentado trazer muitas traduções também. Né. Então é muito importante que a gente possa fortalecer essas casas de publicação é uma tradução péssima, que a gente possa fortalecer essas casas de conhecimento para que a gente possa continuar e investir mais, para que a língua não seja mais uma barreira no futuro. E continue, novamente, convidar todas as pessoas a lerem todas as contribuições, que realmente o livro está muito interessante e é um marco para a gente continuar pensando. Muito obrigado, foi um prazer ouvir todos vocês, todas vocês. Muito obrigado, Juan. E, por fim, passo a palavra ao Janderson. Eu não tenho muito o que falar, os meninos já disseram tudo, né? Mas eu reitero todos os agradecimentos que eu fiz. A nossa instituição, o IFES Campos de Alegre, com toda a abertura e todo o amparo que nos deu para realizar o lançamento. Agradeço ao Tiago, ao NEABI, né, que está aqui, eu, o Tiago, Fernanda, como membros do NEABI. Agradeço muito a disponibilidade dos colegas. Eu sei que tempo é uma coisa bastante preciosa e principalmente promover essa discussão para o interior, novamente eu digo, para o interior do sul do Espírito Santo, né, que, enfim, a gente tem que cada vez mais interiorizar esse tipo de prática, interiorizar esse tipo de discussão, né, a gente tem que cada vez mais colocar essas coisas para o Brasil profundo, não é isso? Porque o Brasil profundo não é o Rio de Janeiro onde nós estudamos, não é isso? O Brasil profundo tem outras características, tem outras nuances, e a gente precisa abrir essas coisas, né, para cá, por mais que estejamos falando do Sudeste, mas enfim. E é isso, eu acho que o máximo que fica aqui são as contribuições, a todos que vieram, puderam nos assistir, a todos que deixaram, né, o carinho, o afeto, e assim, o que fica é essa coisa da tradução, né? Não tem como. A tradução é ponte, a tradução é ligação, a tradução nos une, abre discussões, abre possibilidades, abre portas para conhecer, né, outros autores, outras visões, outras Áfricas, né, que não são nossas, mas também são. E cada vez mais a gente está mais próximo desse ponto de vista de uma tradução preocupada com os processos interculturais, que não se resumem às questões interniguais, né? Como já dizia a professora Maria Aparecida Salgueiro, que também agradeço a presença, né, minha orientadora. Então, assim, é isso. Eu acho que nós estamos no caminho certo. Muito obrigado a todos, a todas, e fica aqui um beijo para todo mundo. Pessoal, novamente reiterar aqui meu agradecimento, realmente para a gente do NEABI aqui do Campos de Alegre, foi muito importante, uma região aqui que ela tem uma tradição, especialmente no âmbito cultural, como o Caxambu aqui do Horizonte, de herança afrodiaspórica. Então, se a gente, quanto mais a gente tiver essas interações, interlocuções, cada vez mais vai ser interessante para nós aqui da região e do NEABI também em particular. Muito obrigado, Antônia. Muito obrigado, Marcela. Muito obrigado, Fernanda. Muito obrigado, Juan. E muito obrigado, Janderson, por ter tido essa ideia de trazer o livro que você organizou para ser lançado aqui pelo nosso campus. Agradeço muitíssimo também o Miquel, que está aí nos bastidores,
fazendo toda, dando apoio a gente aqui, essa transmissão. Muito obrigado, Miquéias, por toda essa força. E também agradeço a todos que se manifestaram aí no chat, as manifestações de carinho, agradecimento, os elogios, e também para todos aqueles que assistiram o nosso lançamento. Muito obrigado, pessoal. Tomara que essa seja uma primeira experiência, que sigam mais experiências como essa de lançamento e de interlocução entre nós aqui do campus e outras pessoas que debatem, pesquisam, estudam a herança africana e afrodiaspórica em diversos pontos do planeta. Muito obrigado, pessoal. Fiquem na paz. Tchau, tchau, gente.